minha é ruim pra escuro, viu, Cabral? A minha também é. Não tem lâmpada. É, tiozinho. Tá feio. Tá feio? Tá ruim, mas tá bom, né? Tá lindo, não tá lindo, velho? Tá ruim, mas tá bom. Ele errou a palavra. Ah, bom. Tá ruim, mas tá bom. Então tá bom. Melhor que isso aqui é só trabalhar, viu, Cabral? Opa, pera aí, deixa eu voltar. Que palavra você usa aí? Melhor que isso aqui é só trabalhar. Trabalhar, não, gente. Trabalhar no Rio, né, tô falando. Ah, sim. Tá. Tá com pouca atividade lá embaixo. Ô, pouca atividade, fala aí, pouca atividade. Pouca atividade. Pouca atividade. Ou nenhuma atividade. Nenhuma atividade. Então fala você rápido. Hã? Fala você rápido. Pouca atividade? Ah, bom, saiu. E a pitomba? A pitomba? Você passou da pitomba lá no passado? Passei. Vai na luz ali, ó. Aê. Vai na luz. Deixa eu mostrar sua cara. Camisa nova? Camisa nova! Camisa que eu ganhei do Cabral. Camisa. Ah, tá embaçada a tela. Pera aí, você embaçou minha tela, eu vou ter que desligar. Dá tchauzinho. Tchau. Tchau. Aê.